todas e a todos, meu nome é Camila, eu sou estudante do terceiro período do curso de Odontologia da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, a UFVJM, no campus JK em Diamantino, Minas Gerais. E o trabalho que hoje eu compartilho com vocês é fruto da minha pesquisa de iniciação científica realizada entre julho de 2020 e julho desse ano, de 2021, sobre a orientação da professora doutora Cíntia Tereza Pimenta de Araújo. Esse edital é o edital 001 de 2020, do Programa Institucional de Iniciação Científica e Tecnológica, PIBIC, CNPq. Esse trabalho é intitulado Impacto da Covid-19 na Odontologia, Percepção da População quanto ao risco de contaminação por Covid-19 no consultório odontológico e a sua influência na busca por atendimento. Estudo piloto. A Covid-19 é uma infecção viral recém-descoberta que causou um surto e milhares de mortes. Uma rota sugerida de transmissão é através de gotículas transportadas pelo ar. Não existem ainda na literatura pesquisas sobre a percepção dos pacientes em relação à possibilidade de contágio pelo vírus da Covid-19 através da infecção cruzada no consultório odontológico. O tratamento odontológico é precedido de muitos mitos, principalmente relacionado à dor e ao desconforto, que impacta diretamente na procura pelo atendimento clínico. Tais receios eles podem ainda ser agravados pela preocupação com a possibilidade de contágio por Covid-19 no consultório. Os objetivos desse trabalho foram, no geral, avaliar o nível de consciência, percepção e atitude da população em relação ao Covid-19 e ao atendimento odontológico. E os objetivos específicos englobam avaliar a percepção da população em relação à transmissibilidade da Covid-19, avaliar preocupações da população quanto à procura por esse atendimento odontológico, avaliar a percepção dos usuários quanto às práticas de biossegurança adotadas no consultório odontológico, avaliar a prevalência da população de pessoas que, mesmo percebendo necessidades odontológicas, elas não procurariam um atendimento devido ao medo de contágio e disseminação da doença. A pesquisa constou de um estudo piloto e teve como população-alvo adultos entre 18 e 60 anos, independente do sexo, da etnia e da condição socioeconômica. A amostra foi selecionada aleatoriamente através de busca por nomes sorteados via e-mail e via redes sociais. No período entre abril de 2020 e agosto de 2021, foi realizado então um estudo piloto com 20 indivíduos dentro dos critérios de inclusão pré-definidos. A unidade de análise foi o impacto da Covid-19 no atendimento odontológico. Não houve intervenção direta do pesquisador com a relação analisada e a coleta de informações. Ela foi feita em um único momento, não existindo, portanto, um período de seguimento dos indivíduos. Então, foi aplicado um questionário online, sendo estruturado, utilizando o Google Forms para a coleta de dados posteriormente. Este questionário ele constituiu em um questionário de múltipla escolha, dividido em sessões, primeiramente relacionadas às características sociodemográficas e socioeconômicas, experiência prévia com dentista e, posteriormente, relacionado aos aspectos da Covid-19 e medidas de controle de infecção, bem como a atitude da população em relação ao tratamento odontológico. Sobre os resultados, dos 20 participantes, 60 disseram que ficaram preocupados com a possibilidade de contaminação pelo Covid-19 durante o tratamento dentário. 20% relataram que não procuraria atendimento dentário ainda dentro do período pandêmico. 45% disseram que adiariam a procura do atendimento dentário para quando fosse determinado o controle da pandemia ou quando houvesse vacina. Apesar disso, todos afirmaram que se houvesse necessidade de tratamento de urgência, como um dente quebrado ou dor, procurariam atendimento odontológico durante a pandemia. Dos 20 participantes, 10% consideraram que o seu dentista não toma todos os cuidados para evitar a contaminação no consultório dentário. Nesse sentido, o que os participantes consideram necessário no atendimento odontológico para se sentirem protegidos contra a Covid-19 são 85% consideram que há uma necessidade de haver uso de máscara, luvas, gorro e face shield pelo dentista. 75% consideram que toda a equipe use EPI. 65% gostaria que tivesse um intervalo maior entre os participantes. E 10% responderia que o atendimento de um paciente por período, manhã ou tarde, seria o melhor. Conclui-se que mais da metade da população estudada preocupa-se com a possibilidade de contágio pelo Covid-19 durante o atendimento odontológico. Quanto à percepção da população a respeito das vias de contaminação, a maioria mostrou ter ciência dos critérios de biossegurança contra a Covid-19. Esses dados podem auxiliar gestores e profissionais a buscarem práticas mais seguras e implantarem ações positivas que afetem a qualidade de vida.
Olá, meu nome é Bruna Fonseca Vasconcelos. Eu sou discente do programa de pós-graduação em reabilitação e desempenho funcional. E hoje eu venho apresentar o meu trabalho de mestrado intitulado Validação de Conteúdo da Caderneta de Orientação e Acompanhamento Pós-Acidente Vascular Cerebral. Esse projeto ele é orientado pela professora Thais Peixoto Gaiá de Machado, coorientado pela professora Juliana Nunes dos Santos e tem a colaboração da professora Malimânia Cristiane Pereira da Costa. Os materiais educativos impressos, eles são capazes de permitir aí a redução de riscos, minimizar anseios e expectativas, permitem também a continuidade da assistência, o envolvimento e participação do indivíduo e são capazes de propiciar a oportunidade de assegurar a manutenção da saúde aí pelos profissionais, mesmo quando não estão mais em contato direto. Após a utilização de material educativo, contribui na melhoria da qualidade de vida e saúde da população, já que propiciam uma maior autonomia do indivíduo e funcionam como mecanismo de desenvolvimento de habilidades e avanço de conhecimento. Esse tipo de material, ele deve ser perfeitamente elaborado e avaliado para que possa ser utilizado. A validação é essencial para o desenvolvimento de materiais educativos em saúde. E esse processo ele constitui em mensurar ou abordar a ausência de elementos necessários e a presença de elementos desnecessários, além de avaliar sua representatividade para a população-alvo sobre o tema proposto. A validação de conteúdo, ela verifica se a extensão de cada item atinge o interesse que o material se propõe e analisa a adequação do conteúdo. E é realizado pelo julgamento de profissionais experientes da área, que são chamados de juízes nesse trabalho. A caderneta de orientação e acompanhamento pós-acidente vascular cerebral, ela foi previamente, elaborada e publicada no ano de 2020 pela editora Escola Cidadã e está disponível para download, em formato de e-book. Essa caderneta, visto que, o AVC é um problema de saúde pública no Brasil e no mundo de altíssima incidência, essa caderneta ela vem com o objetivo de diminuir o impacto de danos à saúde pós alta hospitalar, ocorridos aí por erros em assistência ou então por esse desvinculamento dos pacientes e cuidadores com os profissionais de saúde. Então, essa caderneta ela é dividida inicialmente em uma parte destinada aos profissionais, aos pacientes, desculpa, e aos cuidadores, tá? Com orientações. E a segunda parte, ela é destinada aos profissionais de saúde, com espaços para avaliações, e com o intuito aí, de permitir a continuidade dessa assistência. Então, ela vem como uma forma de promover a saúde, garantir a efetividade do cuidado prestado e dar autonomia aos pacientes e aos cuidadores. Então, o objetivo desse trabalho é realizar a validação de conteúdo da caderneta de orientação e acompanhamento pós-acidente vascular cerebral, a COAP-AVC. A metodologia aí desse trabalho, Então, o desenvolvimento metodológico, ele tem abordagem quanti-qualitativa, com a validação de conteúdo desse material educativo, que é a caderneta, realizado com profissionais de saúde especialistas, os juízes, doutores ou que prestam assistência com AVC por meio do método Delphi e análise de conteúdo. Para a seleção desses juízes, foi realizado busca de currículos na plataforma Lattes, essa busca foi realizada por profissionais de três, visando a seleção de profissionais de três grupos, o grupo 1, enfermeiros que trabalham com materiais educativos, grupo 2, enfermeiros com experiência em atendimento a pacientes com AVC, e o grupo 3, enfermeiros especializados na atenção primária, Então, as pesquisas aí dentro da plataforma foi em relação a esses três grupos aí de profissionais. Nível de concordância adotado no estudo foi de 90% e o máximo de três rodadas aí na metodologia Delphi. Por meio de contato, desse primeiro contato, dentro da plataforma Lattes, foram enviados uma carta convite,
termo de consentimento livre esclarecido, o link do questionário e o link da caderneta disponibilizada no Google Drive. O questionário, ele era composto por o levantamento do perfil dos juízes participantes, então com questões iniciais aí que traçam o perfil desse juiz participante, um questionário, né, o instrumento de validação de conteúdo educativo em saúde, o IVSS, com pontuação adaptada, e quatro questões fechadas aí ao final. Então, o IVSS é esse questionário, tá? Ele foi publicado em 2019 e validado. Então, é um questionário que possui três blocos de avaliação, né? Um objetivo, o segundo, estrutura e apresentação, e o terceiro, relevância. Ele possui 18 questões, e a pontuação foi aí adaptada de 1 a 4 em quê? Um significa que o item não é relevante ou não é representativo. O dois, o item necessita de grande revisão para ser representativo. Três, item necessita de pequena revisão para ser representativo. E quatro, item relevante ou representativo. As quatro questões colocadas aí ao final desse questionário tinham como resposta sim, não e talvez. E traziam em seu conteúdo os seguintes questionamentos. Questão número 1. A caderneta é relevante para o atendimento dos profissionais de saúde ao paciente com AVC? 2. A caderneta facilita a comunicação entre os profissionais de saúde? 3. Na sua visão, a caderneta pode auxiliar na melhoria do atendimento ao paciente? 4. As avaliações e informações direcionadas aos profissionais de saúde são pertinentes? Então, os nossos resultados. Nessa busca pela plataforma Lattes, né, do perfil dos três grupos de profissionais, a gente conseguiu selecionar 52, aos quais foram enviados o e-mail, né, com a carta convite, os links do questionário e da caderneta. Desses 52 profissionais, 14 aceitaram participar por meio do TCLE e responderam aos e-mails enviados aí na primeira rodada. A idade dos juízes, desses 14 juízes aí, variou de 33 a 62 anos. E o tempo de experiência em uma das três áreas, né, ou nas três áreas, variou aí de 5 a 40 anos. Então, um dos critérios, dentro dos critérios de inclusão, a gente também tinha aí o tempo de experiência, né, ou atuação na área, de pelo menos, de no mínimo 5 anos, e o juiz precisava apresentar, né, publicações na área. Como já previsto, uma vez que a seleção foi realizada por meio da plataforma Lattes, participaram juízes de diversas áreas, né, de diversos estados aí do país. Em relação ao gênero, 92,9% eram do gênero feminino, né, então era composto por mulheres, e apenas 7,1% homens. A formação foi diversificada, o grupo de juízes participantes englobaram os três grupos do critério de inclusão. Então, para o sucesso dessa validação, né, é necessário a gente ter um grupo diversificado aí para realizar a validação do material, né, uma vez que cada um vai fazer a observação pertinente de acordo com o objetivo e de acordo com a sua formação. Então, uma das análises, a análise qualitativa, ela foi realizada por meio da análise de conteúdo. Então, todas as sugestões que foram deixadas pelos juízes dentro do questionário, né, elas foram transcritas para um documento, elas foram lidas, né, criteriosamente. Após a leitura, elas foram classificadas, né, aí de acordo com o intuito de cada sugestão. E de acordo com esse intuito, elas foram englobadas em grupos iniciais aí, que foram tamanho, organização, formato e referência, que posteriormente englobaram o grupo aí de modalidade, né? Escrita e termos técnicos, que foram englobados no grupo objetividade, imagens, escalas e acréscimos, que foram englobados aí no grupo equilíbrio. E a percepção do material. Então, essa análise de conteúdo aí, né, ela é apresentada, essas sugestões, dentro de quatro grupos finais.
As sugestões, elas giraram em torno, né, em relação, foram feitas sugestões em relação às imagens, à ortografia, à escrita, à atualização de escala, acréscimos de escalas, tamanho e formato do material, né? Dentro dessa escrita aí, a gente tem adequação de termos técnicos também. Então, as principais sugestões giraram em torno aí dessas áreas. Em relação à análise quantitativa, foi realizado o Índice de Validade de Conteúdo, o IVC. Então, toda a pontuação do questionário, né, foi calculada, pelo IVC, e a gente não conseguiu, em 17 das 18 questões, os 90%, de concordância, que era o objetivo do trabalho. A gente conseguiu concordância de no, acima de 90%, aí apenas na questão 14. Então, visto isso, a caderneta, ela foi modificada de acordo com as sugestões colocadas por esses juízes, né? Então, nesse slide aqui, a gente tem a imagem de uma folha, de uma página dessa caderneta aí, que foi modificada. Então, a imagem à esquerda mostra a caderneta, né? A primeira versão dela, e a segunda imagem mostra a segunda versão da caderneta. Então, nessa página aí, foi uma página bem frisada pelas sugestões aí dos juízes, né? As imagens foram adequadas e também a escrita, que, por exemplo, aí, ó, evitar o uso de roupas que aumentem o risco, né? Onde a gente, na segunda versão, a gente deixou isso mais claro, né? Que seriam roupas longas ou que arrastem no chão, e a gente deixou também na imagem uma forma mais clara para facilitar o entendimento. Além dessas páginas, né, toda a caderneta aí foi modificada de acordo com essas sugestões trazidas. Então, deu-se início, né, à segunda rodada aí da metodologia Delphi. Então, essa segunda rodada aí, ela foi realizada por meio de envio, né, de um novo e-mail para esses 14 juízes. Esse e-mail continha o link da caderneta modificada, essa segunda versão, também foi disponibilizada no Google Drive, o link do questionário IVSS. Agora, o questionário IVSS mesmo, ele foi diretamente, né, apresentado, então foram eliminadas as questões que traçam o perfil desses juízes e também as quatro questões adicionadas ao final. Então foram disponibilizadas o questionário e embaixo de cada bloco foi deixado um espaço ainda para sugestões desses juízes. E foi anexada também uma tabela com as sugestões da primeira rodada deixada por esses juízes. E ao lado, né, dessa tabela tinha as modificações realizadas com indicação das páginas para facilitar essa avaliação. Então, eu gostaria de agradecer a todos e eu deixo aqui disponível o link da primeira versão da caderneta e também o link da segunda versão da caderneta, né, que foi modificada e em que a segunda rodada ainda encontra-se em andamento. A gente obteve atualmente apenas 6 respostas, né, de apenas 6 juízes. Então, a gente está aguardando, né, a avaliação dos outros juízes para fazer um levantamento desses resultados. Muito obrigada e até a próxima. Olá, eu sou Luciana, eu sou psicóloga. Eu fui aluna do Programa de Saúde, Sociedade e Ambiente da UFVJM, do campus Diamantina. E em 2020 eu fiz, encerrei meu mestrado e apresentando uma dissertação intitulada Como Saúde Mental Associada ao Uso de Álcool e Outras Drogas em Universitários da UFVJM. A minha orientadora foi a professora doutora Andréia Maria Dumont, que na época professora da UFVJM, do campus da odontologia, e hoje atualmente ela é professora na saúde coletiva também da faculdade de odontologia da UFMG. E hoje eu vim trazer, né, alguns dados da minha dissertação com os resultados dessa pesquisa. O objetivo, então, dessa pesquisa foi identificar identificar possíveis associações entre os transtornos mentais e o uso abusivo de álcool e outras drogas no campus JK e no campus 1
da UFBJM. Os objetivos específicos foi caracterizar os universitários dentro da questão demográfica, socioeconômica, condições de saúde, verificar a presença de sofrimento mental entre os universitários, avaliar o nível de dependência de álcool, detectar o uso com álcool, cigarro e outras substâncias e associar o sofrimento mental ao uso de álcool e outras drogas. O meu método, eu usei o Google Forms e eu utilizei grandes quatro questionários que estavam dentro desses formulários que foram distribuídos por e-mail para os alunos acordados de acordo com os coordenadores. O projeto foi apresentado aos coordenadores. E aí, 310 indivíduos responderam esse questionário. Eu trouxe aqui também que, né, foi o projeto passou pelo CEP e tem o parecer dele. Eu utilizei para fazer a análise desses dados o SPSS na versão 22, e a variável de desfecho foi o sofrimento mental associado ao abuso de álcool e outras drogas. Meu banco de dados tem um grande número de informações, eu me restringi aqui um pouco para passar só alguns dados interessantes, mais importantes da pesquisa, assim. A idade média desses alunos que responderam, 23 anos, a maioria da cidade de Diamantina, Belo Horizonte, Curvelo e Montes Claros. A maioria das pessoas, né, que responderam foram alunos da medicina, da odontologia e que ingressaram em 2018 e 2019. Possivelmente, esses alunos da área de saúde que responderam, né, com que os números foram maiores, foram, sim, talvez porque a gente estava dentro do campus 1 e aí a coleta foi mais fácil, porque a gente divulgou dentro das salas de aula da medicina, da odontologia. As drogas lícitas, né, foram as que foram mais levantadas, com um número grande de uso de álcool, 92,4%, e de tabaco, 42,9%. Nas drogas ilícitas, a maconha foi a droga mais citada, 37,1%, mas com alguns destaques em relação ao uso de cocaína, de crack, inclusive dentro da universidade. Esses resultados, né, associam muito, estão muito ligados, a utilização de bebidas está muito ligada à questão de problemas de saúde, social, né, de dificuldades das pessoas estarem dentro do social, e aí utilizam, então, realmente a bebida para se sentirem mais inseridos no ambiente social. A gente também conseguiu alguns resultados baseados que as drogas ilícitas, elas de uso de maconha 37,1%, né? Que também esse uso de bebidas e de bebida alcoólica é intensificada, né, com o resultado de grande sofrimento mental, né, que 40, a gente tem a amostra de que 50% das pessoas que têm sofrimento mental, elas apresentam uma necessidade realmente de estar mais próximo das pessoas, né, e relatam muito esse afastamento do ambiente familiar, né? Então, um dos dados da pesquisa é que 49,2% dos entrevistados apresentava um grande sofrimento mental. Também associa-se, né, a realizar os testes estatísticos relacionando saúde mental ao uso de álcool, fica um número realmente evidente de que isso está muito associado, né? E essa, talvez, uma das questões que a gente conseguiu avaliar e discutir na leitura de alguns. De outros artigos,
é que a ausência da família era uma das questões mais relevantes com relação à intensificação do uso de álcool e outras drogas e ao sofrimento mental. Outra questão também é a pressão que os alunos sofrem com a sobrecarga de atividades acadêmicas, né? O excesso de preocupação, necessidade de responder à expectativa dos pais, expectativa dos professores, expectativa da universidade. Uma questão que a gente ficou em evidência com relação a essa pesquisa é que o início das férias, o envolvimento, a pesquisa aconteceu muito nas férias dos alunos. Possivelmente, por isso, esse número pequeno de pessoas que responderam. Então, as considerações finais, né, que a gente faz com relação a essa grande pesquisa é que é necessário desconstruir essa cultura preconceituosa de relacionar o sofrimento mental ao uso de álcool e drogas e pensar em algo mais amplo, que é a redução de danos dentro da universidade como um fator necessário, né? E aí, como que a gente pode fazer o trabalho de redução de danos? É ampliar mais o acesso do aluno a programas importantes de saúde mental, a programas de acolhimento desses alunos. Então, a pesquisa é grande, mas é o tempo que é pequenininho. Eu quero agradecer a Sintegra pela oportunidade de apresentar essa pesquisa, ao Sassa, que me acolheu com muito carinho e cuidado, e sempre ao FIVJM, que merece todo o respeito. Muito obrigada. Olá, hoje irei apresentar o trabalho intitulado Influência Genética e Ambiental na Qualidade do Sono. O sono é uma necessidade fisiológica básica e fundamental para o ser humano, sendo que a redução da qualidade do sono causa comprometimento no bem-estar geral do indivíduo, menor produtividade em funções sociais e causa também comorbidades como depressão, dor lombar, insônia e entre outros. Existem diversos instrumentos que avaliam a qualidade do sono. Dentre eles, podemos citar o Mini Questionário do Sono, a Escala de Sonolência de Stanford, a Escala de Sonolência de Epworth e o Índice de Qualidade do Sono de Pittsburgh, que é um instrumento utilizado nesse estudo. Diversas populações são usadas para investigar a qualidade do sono. E em estudos anteriores, a contribuição genética para causas de diferenças individuais na qualidade do sono foi estabelecida. A população de gêmeos é interessante ser estudada, pois os mesmos são representativos da população geral e compartilham a herança genética, sendo que os gêmeos monozigóticos compartilham 100% da herança genética e os gêmeos dizigóticos compartilham 50% da herança genética. Em modelos clássicos de estudos com gêmeos, é possível estimar os fatores aditivos, os fatores ambientais compartilhados e os fatores ambientais não compartilhados. O objetivo desse estudo foi investigar a influência dos fatores genéticos e ambientais na qualidade do sono. O estudo ele foi aprovado pela Comissão Nacional de Ética em Pesquisa, sendo a participação dos gêmeos voluntária, e os participantes assinaram termos de consentimento livre esclarecido. Esse estudo conta com uma amostra de, por conveniência, de pares de gêmeos brasileiros, de ambos os sexos maiores de 18 anos, de ambas as idades, sendo um estudo transversal observacional. Esse estudo é uma parceria do Registro Brasileiro de Gêmeos, estabelecidos na UFPJM, com a Universidade Federal de Minas Gerais, CAPES, o CNPq, a Universidade de Melbourne, a Universidade de Sydney e o Registro Australiano de Gêmeos. O recrutamento dos participantes ocorre através da divulgação em mídias sociais, onde o mesmo ele vai preencher um questionário inicial de identificação. Ele será contactado por um pesquisador que irá enviar por e-mail um questionário base do registro no qual ele preencherá e estará assim participando do registro de gêmeos. As variáveis para esse estudo foram sexo, idade, etnia, zigosidade, escolaridade e qualidade do sono. A amostra é composta por indivíduos que responderam o questionário de qualidade do sono, contando assim com 30 pares de gêmeos monozigóticos e 30 pares dizigóticos, totalizando 120 indivíduos.
Os instrumentos de coleta foram o questionário de zigosidade, que ele avalia o quão os gêmeos eram semelhantes durante a infância, sendo que o score varia de 6 a 13, indicando monozigose, e o score de 14 a 20 indica dizigose. O segundo instrumento utilizado para avaliar foi o Índice de Qualidade do Som de Pittsburgh. Ele possui 7 componentes e sua pontuação varia de 0 a 21, indicando a qualidade geral do sono do indivíduo. A classificação ocorre através de pontuação, que vai de 0 a 4, indicando uma boa qualidade do sono, de 5 a 10, ruim, e uma pontuação maior que 10, identifica algum distúrbio do sono. Análise estatística, as variáveis descritivas foram apresentadas por meio de proporções, tendência central e variabilidade, através do software estatístico Stata3. A análise estatística da contribuição genética foi avaliada através da interação entre os fatores genéticos e ambientais sobre a qualidade do sono, usando o modelo de equações estruturais com as variantes do modelo ACE, através do software estatístico Stata13. Resultados. A tabela 1, ela traz a característica da amostra. Dos gêmeos monozigóticos, 50% são do sexo feminino e dos gêmeos dizigóticos, 40% são do sexo feminino. Em relação à idade, a mediana da idade dos gêmeos monozigóticos foi de 32 anos e a mediana da idade dos gêmeos dizigóticos foi de 34 anos. Em relação à etnia, 31% dos gêmeos monozigóticos e 37% dos dizigóticos se autodeclaram brancos. Em relação ao grau de escolaridade, 34% dos gêmeos monozigóticos e 31% dos dizigóticos possuem nível superior completo e ou pós-graduação. A tabela 2, ela traz a característica da qualidade do sono da amostra pelo score global do PSQI. Sendo assim, 31% dos monozigóticos e 29% dos dizigóticos possuem pelo score global uma qualidade do sono classificada como ruim. A tabela 3, ela traz a análise da correlação e covariância do score global do índice de qualidade do sono. Podemos observar que a covariância dos gêmeos monozigóticos e a correlação dos gêmeos monozigóticos foram maiores que a covariância e a correlação dos gêmeos dizigóticos. A tabela 4 traz a análise da heredabilidade da qualidade do sono no score global do PSQI. Podemos observar que os fatores ambientais específicos da pessoa e não compartilhados foram maiores que os demais. Contudo, os intervalos de confiança foram muito largos, não podendo trazer assim uma confiabilidade real sobre esse resultado. Foi identificado pelo modelo ACE no score global do PSQI alta influência dos fatores ambientais não compartilhados sobre a qualidade do sono. Os resultados indicam que os fatores individuais únicos explicam a maior parte da variância ou diferenças individuais na qualidade do sono. No entanto, dado que os intervalos de confiança se demonstraram muito amplos, não é possível concluir que os fatores ambientais não compartilhados tenham maior causa na variância dentro do ACE. Fato este é corroborado na literatura. No estudo realizado por Buckley et al., os fatores ambientais não compartilhados representam apenas 4% da influência sobre a qualidade do sono. Estudos longitudinais com maior número de indivíduos dessa população são necessários para estabelecer o grau de variância entre os componentes do ACE, identificando quais fatores têm maior influência sobre a qualidade do sono, para, a partir de tal identificação, direcionar estratégias preventivas e intervenções de saúde. Agradeço ao Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico e à Universidade Federal de Minas Gerais. Olá, sejam bem-vindos a essa apresentação. Este resumo, ele tem como título a implementação de um ambulatório de planejamento reprodutivo no município de Diamantina, Minas Gerais, tendo como autora eu, Helene Vieira Cordeiro, Maria Eduarda Amaral Oliveira, Bruna Rocha Guimarães, Fabiana Angélica de Paula, Lisamara Mota Guedes, Juliana Augusta Dias e Ludmara Campos Farnese. Todos os membros, eles são da Universidade Federal do Vale do Jequitinhonha e Mucuri, exceto a Ludmara, que faz parte da Secretaria Municipal de Saúde de Diamantina. O ambulatório, ele tem como foco as ações de planejamento reprodutivo com foco na inserção do DIU, do dispositivo intrauterino.
Essas ações de planejamento reprodutivo, ela envolve as orientações sobre a concepção e a contracepção, a prevenção sobre infecções sexualmente transmissíveis, além da prevenção de cânceres, seja ele de mama, do colo uterino, e além disso, a promoção de educação em saúde na área de saúde sexual e saúde reprodutiva. Então, o ambulatório, ele conta com uma equipe multidisciplinar, formada por acadêmicos de enfermagem e da medicina, residentes da obstetrícia e médicos e enfermeiros. Então, no período da manhã, todas as terças-feiras, ocorre o atendimento, né, na policlínica, e aí no período da manhã, a equipe da medicina atende lá. Já no período da tarde, a equipe da enfermagem realiza os atendimentos. E aí, esses profissionais, né, as professoras da enfermagem, elas realizaram diversas capacitações para poder ofertar esse atendimento. O ambulatório, ele foi inaugurado em junho, e aí desde então ele vem ofertando assistência. Ele tem como objetivo oferecer uma assistência integral e de qualidade às mulheres residentes na região ampliada de saúde do município de Diamantina, Minas Gerais, por meio de uma abordagem interdisciplinar à saúde sexual e ao planejamento reprodutivo. Então, trata-se de um projeto de extensão com foco na intervenção. E aí, essas mulheres, elas são acompanhadas por um período de um ano. E aí, esse ambulatório, ele tem como diferencial dos outros ambulatórios do Brasil que ele oferta uma assistência às mulheres em situações de vulnerabilidades, referidas pelos CRAS, pelo CAPS, AD, pelo Conselho Tutelar e pelos CRIAS. E aí essas mulheres, elas realizam um grupo, participam, né, de um grupo de educação em saúde, e aí aquelas mulheres que optarem pelo DIU, elas têm uma consulta agendada, e no mesmo dia da consulta da inserção, elas realizam um teste de gravidez. Então, desde quando o ambulatório inaugurou em junho até outubro, onde os dados foram coletados, 90 mulheres já inseriram o DIU. Dessas, 87 optaram pelo DIU de cobre e 3 pelo DIU de Mirena, que é o DIU hormonal. Esse DIU hormonal, ele não é disponibilizado pelo SUS, mas o ambulatório possui uma parceria com o Semicamp, lá de Campinas, onde eles mandam para o ambulatório o DIU hormonal de forma gratuita. Então, é possível colocar esse DIU no ambulatório. E aí, dessas 90 mulheres que inseriram o DIU, apenas 5% removeu o mesmo, porque não se adaptou, algumas expulsou o DIU, então elas optaram por remover. E aí, essas mulheres que optam por inserir o DIU, elas têm um retorno agendado com 45 dias para realizar o exame de ultrassom, para ver se o DIU está normal inserido, e também avaliar a adaptação da mulher. Então, 44% dessas mulheres já retornaram para a revisão, e dessas mulheres, 19% têm que fazer uma reinserção do DIU. Porque no momento que foi feito o ultrassom, observou que o DIU não estava no local. E aí tem que reinseri-lo. Então, essas mulheres que teve que reinserir, elas teve uma data novamente, né, marcada após 45 dias para realizar um novo ultrassom. E aí, essas mulheres que optarem pelo DIU, elas são acompanhadas durante um ano. E aí, esse acompanhamento acontece com 3, 6 e 12 meses. E acontece por teleconsulta. Então, eu tenho um checklist para me direcionar. E aí, eu ligo, vejo se elas têm queixas, dúvidas, se elas estão gostando, se elas estão satisfeitas com o método. E aí, 15 mulheres já foram avaliadas e todas relataram estarem satisfeitas e indicam o método para outras mulheres. Então, conclui-se que o ambulatório, ele vem dando um retorno à sociedade, impactando de forma positiva no planejamento reprodutivo das mulheres que optarem pelo DIU no município de Diamantina, Minas Gerais. O meu agradecimento à Universidade, à Prefeitura de Diamantina, a PROEX, que esse projeto ele faz parte do edital do UPBEX, 1 de 2021. E aqui, muito obrigada a todos, eu deixei aqui meu contato, o Instagram do ambulatório, nele a gente sempre está postando novidades, atualização, além de dados sobre a saúde sexual e reprodutiva.
Olá, sejam bem-vindos. Esse resumo ele tem como título Dúvidas frequentes antes e após a inserção do DIU no Ambulatório Interdisciplinar de Planejamento Reprodutivo do município de Diamantina, Minas Gerais, tendo como autora eu, Elaine Vieira Cordeiro, Maria Eduarda Amaral Oliveira, Bruna Rocha Guimarães, Fabiana Angélica de Paula, Elisamara Mota Guedes, Juliana Augusta Dias, Ludmara Campos Farnese. Todas são membros da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, exceto a Ludmara, que faz parte da Secretaria Municipal de Saúde de Diamantina. Então, o ambulatório ele visa uma assistência integral e de qualidade para as mulheres, com foco na consulta de planejamento reprodutivo na inserção do dispositivo intrauterino, o DIU. Então, o ambulatório ele inaugurou em junho de 2021 e desde então ele atende todas as terças-feiras na Policlínica. E aí, no período da manhã, a equipe da medicina coordenada pela professora Juliana, juntamente com os acadêmicos e residentes da obstetrícia, os acadêmicos da medicina, eles realizam essas consultas. No período da tarde, quem atende é a equipe de enfermagem, coordenada pela professora Elisamara e Fabiana, e os acadêmicos do curso de enfermagem. Então, o ambulatório ele oferece, né, essa assistência, e aquelas mulheres que optarem pelo método contraceptivo, o DIU, elas têm acompanhamento durante um ano, sendo que após 45 dias é marcado um ultrassom, e essas mulheres são acompanhadas com 3, 6 e 12 meses por teleconsulta, onde eu ligo para. Eu tenho um checklist, né, para me direcionar, e aí eu vou avaliar se elas, como elas estão, se elas têm alguma queixa, se elas têm dúvidas, se elas estão satisfeitas ou não com o método. E aí, além disso, a gente disponibiliza também um número de telefone, que qualquer dúvida que elas tiverem, elas podem ligar ou mandar mensagem pelo WhatsApp. Então, esse resumo ele tem como objetivo descrever as principais dúvidas apresentadas pelas mulheres antes e após a inserção do DIU. Então, foram analisadas 141 dúvidas desde junho a outubro, que foi quando o resumo foi escrito, e aí trata-se de um estudo longitudinal, prospectivo, com telemonitoramento, por meio do aplicativo de mensagem instantânea WhatsApp. Então, essas 141 dúvidas, elas foram divididas em 5 categorias, sendo a primeira categoria informação de como inserir o DIU através do ambulatório, a segunda, cólica, dor após a inserção do DIU, a terceira, sangramento, secreção após a inserção do DIU, a quarta, remoção do DIU e a última categoria sobre dúvidas diversas. Então, aqui a gente trouxe nessa tabela as principais dúvidas enviadas e o quantitativo de cada uma. Então, o que a gente teve mais dúvida foi na categoria dúvidas diversas, que foi 47%. Esse quantitativo tão alto, ele pode ser justificado por ser um grupo grande, que envolvia diversas temáticas, como dúvidas sobre a posição do DIU, sobre a data do retorno, se podia ou não realizar atividade física após a inserção, sobre os métodos contraceptivos. Então, foram diversas dúvidas. No segunda categoria, que era a remoção do DIU, a gente teve 3 dúvidas, sendo que uma era para saber como era realizado o processo, né, de remoção do DIU, e 2 dúvidas de pessoas que queriam realizar essa remoção. Quando foi analisada a categoria sangramentos e secreções, a gente teve um quantitativo de 20%. Nessa categoria tinha dúvidas sobre a coloração do sangramento, se era normal ou não, o fluxo irregular, e além disso, secreções vaginais. Na quarta categoria, cólicas e dor após a inserção do DIU, então era relatado dor forte após a inserção, e aí com isso era feita a orientação dessa mulher sobre o que ela deveria ser feito. E nossa última categoria, informação no ambulatório, eram mulheres querendo saber como conseguir ser atendida pelo ambulatório. Então, nessa categoria, a gente explicava a elas qual era o fluxo, o que elas deveriam fazer para conseguir essa consulta. E aí, diante disso, a gente concluiu que esse contato com essas mulheres através do telefone, através desse número de WhatsApp, ele tem um papel fundamental após a inserção do DIU e até mesmo antes, porque muitas mulheres elas ficam sem saber como conseguir a consulta e aí através do telefone elas podem perguntar, que é esclarecido qualquer dúvida.
E aí, essa interação, ela permite o autoconhecimento e a autonomia dos envolvidos, tornando-as integrantes no processo de autocuidado, além de fortalecer o vínculo do profissional de saúde com as mulheres que são assistidas pelo serviço. Então, aqui meu agradecimento à faculdade, à Prefeitura de Diamantina, que tem uma parceria com o ambulatório, a PROEX, né, que o projeto faz parte do edital do PIBEX, de 2021. Então, muito obrigada a todos, deixando meu contato pessoal, do ambulatório também, o nosso Instagram, né, que é @ambulatoriorap, e nesse Instagram a gente posta sempre novidades, atualizações, dados sobre os métodos contraceptivos, e além da temática da área da educação sexual e reprodutiva. Muito obrigada, tenha um bom dia. Olá, meu nome é Jéssica Sena, e nessa 8ª semana da integração Ensino, Pesquisa e Extensão, Sintegra 2021, eu estarei apresentando esse trabalho que foi intitulado Avaliação Comportamental de Filhotes de Ratas Uístas Tratadas com Jejum Intermitente Durante a Lactação. Bom, é sabido que a amamentação exclusiva até o 6º mês de vida é de suma importância, já que o leite ele é rico em nutrientes, previne a morte infantil precoce e promove a saúde física, mental e psíquica da mãe e da criança. Dessa forma, intervenções alimentares maternas realizadas durante o período de amamentação, elas podem influenciar o desenvolvimento comportamental dos filhos. Diante disso, esse trabalho, né, ele teve como objetivo avaliar os efeitos do jejum intermitente aplicado durante a lactação, no desempenho comportamental dos filhotes machos e fêmeas de ratas uístas ao final da adolescência, no labirinto em cruz elevado, que é um teste comportamental que avalia a ansiedade. Bom, o trabalho ele foi aprovado pela Comissão de Ética para o Uso de Animais, a CEUA da UFJM, e utilizou nesse trabalho 16 ninhadas de ratos uístas, compostas, né, por uma rata-mãe e 8 filhotes, sendo 6 machos e 2 fêmeas, que durante o período de lactação foram distribuídos em 2 grupos. O grupo controle, em que as ratas-mães elas receberam ração e água à vontade, e o grupo jejum intermitente, em que as mães elas receberam ração comercial à vontade nas primeiras 24 horas após o parto, e ficaram sem acesso ao alimento pelas próximas 24 horas. Dessa forma aí, alternando os períodos de oferta e restrição de dieta a cada 24 horas durante toda a lactação, além de receber água à vontade. Após o desmame, 2 filhotes machos e 2 fêmeas de cada ninhada, eles receberam ração comercial e água à vontade. No 49º dia de vida desses animais, eles passaram por uma avaliação comportamental feita no labirinto em cruz elevado. O labirinto em cruz elevado, ele é um teste comportamental que avalia a ansiedade. É um teste feito, né, em um aparato de madeira que possui 2 braços abertos perpendiculares a 2 braços fechados elevado do piso. Nesse teste foram avaliados o percentual de entradas nos braços abertos, o percentual de tempo de permanência nos braços abertos, a frequência de ida à ponta dos braços abertos, a latência de primeira entrada nos braços abertos, a frequência de entrada nos braços fechados, o head dipping protegido, desprotegido e total, as falsas entradas nos braços abertos e o tempo no centro do labirinto em cruz elevado. Todos os dados obtidos, eles foram submetidos à análise de variância ANOVA e teste de Nemon-Kills, quando apropriado, com o P menor que 0,05. Bom, no gráfico 1, nós temos apresentado em A as falsas entradas nos braços abertos, em B, a frequência de idas à ponta dos braços abertos,
ser o percentual de entrada nos braços abertos e em D, o percentual de tempo nos braços abertos. Então, foi obtido que os animais submetidos ao jejum intermitente durante a lactação, eles apresentaram maior percentual de entradas e tempo de permanência nos braços abertos, além também de uma maior frequência de idas à ponta dos braços abertos. As fêmeas, por sua vez, elas apresentaram um maior percentual de entradas e tempo nos braços abertos e também uma maior frequência de falsas entradas nos braços abertos. Na tabela 1, está apresentado a latência de primeira entrada nos braços abertos, a frequência de entrada nos braços fechados, o hearing, o head dipping protegido, desprotegido, total e o tempo no centro do labirinto em cruz elevado. Então, foi obtido que todos os animais, tanto machos como fêmeas, que foram submetidos ao jejum intermitente durante a lactação, eles apresentaram maior frequência de head dipping desprotegido quando comparados aos animais do grupo controle. As fêmeas, elas apresentaram uma maior frequência de head dipping protegido, desprotegido e total, e também um maior tempo no centro do labirinto em cruz elevado. Os machos, por sua vez, eles mostraram uma maior latência de primeira entrada nos braços abertos. Com esses resultados encontrados, foi possível concluir que os animais submetidos durante a fase de lactação ao jejum intermitente e as fêmeas, eles demonstraram menor ansiedade. Essas são as referências que foram utilizadas na apresentação. Obrigada! Olá, meu nome é Priscila Seixas Mourão e hoje eu vou apresentar o trabalho intitulado Comparação da mensuração do comprimento de trabalho em dentes decíduos através dos métodos radiográficos e de localizadores apicais, uma revisão sistemática com meta-análise. Atualmente, diferentes técnicas têm sido utilizadas na mensuração do comprimento de trabalho em dentes decíduos, dentre eles, o uso de localizadores apicais e o uso de técnicas radiográficas. Com isso, o objetivo dessa revisão sistemática foi de avaliar se há diferença na mensuração do comprimento de trabalho utilizando localizadores apicais eletrônicos quando comparados aos métodos radiográficos na dentição decídua. Para essa revisão sistemática, foi feita uma busca sistemática em 6 bancos eletrônicos de dados, além da literatura cinza e listas de referência dos estudos potencialmente incluídos. Uma meta-análise foi realizada através dos resultados obtidos pelos estudos incluídos e a análise de qualidade dos estudos, uma vez que esses estudos incluídos foram estudos comparativos, foi feita através do índice Quadas 2 e a certeza da evidência foi avaliada através do GRADE. A figura 1 flowchart mostra como foi o processo de busca desses artigos e os resultados para a quantidade de artigos incluídos nessa revisão sistemática. Através da identificação de possíveis trabalhos a serem incluídos, após remoção de duplicatas, 526 estudos foram lidos para títulos e resumos. Desses estudos, 23 foram selecionados para leitura completa. Após leitura completa, foram selecionados 15 artigos elegíveis, sendo que todos os 15 foram incluídos para análises qualitativas, assim como análises quantitativas. Desses estudos incluídos, nós podemos retirar que eles foram publicados de 2009 a 2022. A maioria desses estudos incluídos obteve qualidade considerada razoável e apenas 3 dos estudos foram considerados de alta qualidade e a certeza da evidência foi considerada muito baixa. A figura 1
Meta-análise dos estudos que compararam as mensurações do comprimento de trabalho de dentes tecidos através do uso de localizador apical e de métodos de radiografia convencional de acordo com diferentes grupos de dentes, nos mostraram que em grupos de dentes molares, ambos incisivos, não houve diferença estatisticamente significativa entre os grupos. A figura 2 apresenta a meta-análise dos estudos fazendo uma comparação entre a mensuração do comprimento de trabalho através do uso do localizador apical versus o método de radiografia digital. E mesmo com a divisão de dentes em incisivos e molares, não foi possível ver diferença estatisticamente significativa entre os dois métodos. A figura 3, meta-análise dos estudos que compararam as mensurações de comprimento de trabalho de dentes tecidos através de diferentes gerações de localizadores apicais versus o uso da radiografia convencional, mostrou que localizadores apicais de terceira, quarta e quinta geração não tiveram diferença estatisticamente significativa para o uso de método de radiografia convencional. A figura 4 analisou a comparação da mensuração do comprimento de trabalho através de diferentes gerações de localizadores apicais e o método de radiografia digital. E não foi possível encontrar também diferença estatisticamente significativa de diferentes gerações de localizadores de quarta e quinta geração e o método da radiografia convencional, digital. A figura 5 é uma meta-análise geral que comparavam comprimentos médios dos canais radiculares em dentes tecidos através de localizadores apicais e diferentes métodos radiográficos. E foi possível ver uma forte correlação entre os resultados de média dos canais radiculares com os dois métodos. Através desses resultados, essa revisão sistemática pode concluir que existe uma diferença na mensuração do comprimento de trabalho por meio de localizador apical em comparação com a radiografia convencional, mas essa diferença ela não é estatisticamente significativa e ela é clinicamente aceitável. E não houve diferença entre o uso do localizador apical e o uso da radiografia digital. Agradeço a atenção de todos vocês e um bom evento. Olá, meu nome é Larissa Doala, eu sou aluna de doutorado no programa de pós-graduação em odontologia e vou apresentar um trabalho intitulado Teleodontologia, mantendo o acesso à saúde durante a pandemia da Covid-19. Durante a pandemia do Covid-19, a telesaúde vem ganhando mais visibilidade. O mínimo de contato entre as pessoas tem sido incentivado na tentativa de prevenir a disseminação do vírus. A resolução do Conselho Federal de Odontologia 226 dispõe sobre o exercício da odontologia à distância para o telemonitoramento de pacientes, teleorientação e preenchimento de questionário pré-clínico. Objetivos: monitorar à distância pacientes em tratamento e controle do câncer bucal durante a pandemia, realizar pré-triagem dos casos de urgência para evitar deslocamentos desnecessários durante a quarentena, promover teleconsulta aos cirurgiões dentistas para apoio no diagnóstico e manejo de lesões orais em tempos de Covid-19. Desenho de estudo. Profissionais como cirurgiões dentistas, enfermeiros, agentes de saúde, médicos e funcionários das secretarias de saúde, além dos próprios pacientes ou familiares, se conectam aos estomatologistas utilizando o smartphone ou computador via Skype ou WhatsApp. Durante o horário estabelecido, é possível contato online imediato com o estomatologista, onde pode ser realizado o envio de informações clínicas e fotos das lesões orais por conversa via chat, chamada de áudio ou vídeo. É feita a análise da consultoria e o estomatologista responde com as melhores evidências científicas. O contato offline em horários diferentes do estabelecido permite que as informações clínicas e as fotos das lesões orais fiquem registradas no chat e, após uma análise, o estomatologista responde com as melhores evidências científicas.
Entre maio de 2020 e fevereiro de 2021, foram realizados um total de 125 atendimentos com pacientes e profissionais provenientes de 102 municípios, a maioria na região do Vale do Jequitinhonha, no estado de Minas Gerais. Entre os serviços que mais procuraram a telestomatologia, tivemos 60% de atendimentos com cirurgiões dentistas da rede pública e 29,6% dos atendimentos diretamente com o próprio paciente ou seus familiares. Quanto ao motivo do contato com a telestomatologia, tivemos 60% para agendamento de consulta e 24,8% para teleorientação. Quanto ao gênero dos pacientes atendidos, tivemos 61,6% de mulheres e 35,2% de homens. Quanto à necessidade de consulta presencial, em 76% dos casos foi necessário consulta presencial e em 24% dos casos foi possível diagnóstico e orientações por via remota. Quanto à presença de dor, 44% dos pacientes não relataram dor e 28,8% relataram estar com dor. Quanto à localização das lesões orais, observamos que a maioria estava presente em língua, gengiva e lábios. Os exames complementares mais pedidos foram raio-x, cialometria, tomografia computadorizada e hemograma. Quanto às recomendações mais realizadas pela telestomatologia, tivemos 26,6% de casos com prescrição medicamentosa, 26,1% de biópsia incisional e 23,8% de biópsia excisional. Dentre os diagnósticos histopatológicos com mais ocorrências, tivemos 6 casos de carcinoma espinocelular, 5 de cialodenite e 5 de displasias epiteliais. Podemos observar que o teleatendimento oferece benefícios para tratamentos da saúde, expandindo o acesso e podendo evitar deslocamentos dos pacientes. A telesaúde fornece atendimento oportuno, pode salvar vidas e reduzir custos dos cuidados de saúde através da redução da necessidade de deslocamento, principalmente para aqueles que vivem em áreas remotas. A telesaúde auxilia os pacientes a manter o acesso aos cuidados com a saúde e protege tanto os profissionais quanto os pacientes da exposição a patógenos em tempos de pandemia. O telemonitoramento de pacientes tem o potencial de auxiliar na identificação e diagnóstico de lesões orais malignas e pré-malignas e melhorar o atendimento ao paciente. A telesaúde tem grande funcionalidade, principalmente em cenários como o que estamos vivenciando com o Covid-19. A telemedicina oral deve ser incorporada à prática clínica para beneficiar os pacientes, pois facilita o acesso à avaliação de especialistas e pode evitar consultas presenciais. Obrigada.